Pneumotórax mata e é uma condição que todo médico tem que saber reconhecer. Quando você pega um exame como esse, é bastante intuitivo e, claro, você vê o pneumotórax, a linha pleural, e aqui você vê todo o ar no espaço pleural. Então, um pneumotórax é bem caracterizado. Mas quando você pega, por exemplo, um exame como esse daqui, você tem que ter um alto grau de suspeição. Eu não quero nem entrar no que esse paciente tem de doença de base. Mas a gente tem que pensar naquele paciente que, por exemplo, está entubado e começa a cair saturação de repente. Aquele paciente que tem muita necessidade de pressão no ventilador e não consegue sustentar a saturação. A gente tem que considerar. A primeira dica que eu te dou é a seguinte. Procure sinais de escapes aéreo nesse exame. Primeiro sinal, a gente tem que ir atrás do enfisema na região lateral do tórax e na região cervical. Outra coisa que a gente pode buscar é a pneumodiastina. Nesse caso, algo que tem que chamar nossa atenção para esse sentido é aqui ó, a presença dessa linha hipertransparente no diafragma. Já tem que chamar a atenção de que pode ter alguma coisa que está com muita pressão e está escapando para o espaço aéreo. Aí o que, que você tem que fazer? O ideal é que você busque no ápice pulmonar. Repara que aqui nesse caso a gente começa a ver aqui bem discretamente uma linha, mas esse ápice pulmonar. Ele tem uma área muito hipertransparente, você não vê chegando a vascularização. Então aqui já tinha o início de um pneumotórix. E agora eu quero te dar a segunda dica de como você pode procurar nesses pacientes. Por algum motivo, o nosso cérebro ele tem uma dificuldade de enxergar, às vezes, com um o raio-x na posição habitual. Então ele facil... é mais fácil para ele quando você vira em 90 graus o exame. A hora que você faz isso, observa que aqui nessa região a gente já começa. A ver de forma um pouco mais clara uma linha aqui e essa região mais hipertransparente. De repente você ainda não está acreditando que aqui tem um que é difícil de ver realmente. Depois eu vou deixar essas imagens com as marcações para você conferir. Mas olha a evolução nesse caso desse paciente, como que ele evoluiu radiologicamente. Agora começa a ficar um pouco mais claro. e para que aqui, ó, o seio costofrênico, ele já está. Até mesmo hipertransparente. A gente já começa a conseguir ver aqui a linha pleural estendendo até o ápice. Vou até dar um zoom para que fique um pouco mais claro. Observa que aqui tem ar já no seio costofrênico, a gente já começa a ver uma linha de pleura. E olha o que é que aparece aqui na região cervical do paciente: um baita de um enfisema subcutâneo, que a gente vê aqui também nessa região, o externo até ficando destacado. Quando a gente observa um pouco mais, a gente vê ó, a linha de pleura bem certinha aqui, com essa região sendo o pneumotórax e ainda a presença do pneu mediastino aqui, também o pneu mediastino na região paracardíaca direita, vindo por toda essa região aqui. Caso você ainda tenha dificuldade de observar, tenta virar o raio-x em 90 graus. Agora vai ficar bem mais evidente, ó a linha aqui embaixo, de forma que você consiga identificar. Volto a falar, pneumotórax mata, a gente tem que ficar atento, não espere que todo paciente vai ter um raio-x clássico de pneumotórax, aquela área bem hipertransparente na região pleural. Fica atento, principalmente em ápice, a escapes aéreas de outras regiões. E por fim, vira o raio-x em 90 graus, que isso vai te ajudar bastante.